gurias e guris, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser uma maquiagem para conquistar o quê? O quê? O quê? O quê? O crush, não é mesmo? Dia dos namorados chegando e eu pensei o quê? Gente, vou fazer uma maquiagem pro dia dos namorados? Não, não vou. Por quê? Porque eu não tenho namorado, porque tem geral solteira aí, geral tá na pista, não é, meninas? Então eu resolvi fazer uma maquiagem aqui pra te arrasar quando o crush finalmente te tocar e te chamar pra sair. Ou pra aquele match do Tinder, né, gente? Inclusive, estou no Tinder. Gente, eu baixei o Tinder, tá? Tava todo mundo usando o Tinder, só a Luísa que não tinha. Pensei o quê? Eu vou baixar esse Tinder também pra ver qual é que é, né? Porque, meninos, vamos ser sinceros agora, vocês estão muito devagar, vocês estão muito parados, vocês estão muito sem atitude. Vocês têm atitude só na conversa no Whats, mas fica enrolando as meninas e nunca chama elas pra sair. Qual é a de vocês? Vamos tomar atitude nessa vida, meninada. Vamos tomar atitude, homens. Ou vocês querem ficar o quê? Vocês querem ficar em casa ou vocês querem sair com uma menina? Então, se vocês querem sair, vocês têm que convidar elas, né, gente? Então, assim, eu fiz uma proposta muito fácil, uma maquiagem mais leve, né? Pra vocês não chegar, tipo, assustando o boyzinho já, né? Parecendo umas palhacitas. Não sejam palhacitas. Vão, assim, ó, fazer uma maquiagem que realça a beleza de vocês. Claro que eu não fiz uma coisa tão leve também, né? Porque senão não ia ter graça, né? Fazer uma coisa muito leve. Mas é uma make muito fácil. Eu garanto que todo mundo vai conseguir fazer. Porque não tem delineado, não tem cílio postiço. Então não tem mistério nenhum. Só que é uma pele bem feita. E um olho ali com um brilhozinho especial, né? Então, se tu quiser assistir esse vídeo, vem comigo. Mas antes de mais nada, não esquece de te inscrever aqui no canal, não esquece, faz isso agora pra não esquecer. Deixa o like aí no vídeo pra ajudar na divulgação do canal e do vídeo. E claro, né, deixa teu comentário aqui do que tu achou dessa proposta de make aí pra, né, conquistar o crush, conquistar aquele match, né. Então, vamos lá conferir esse vídeo logo, né, que eu já tô falando demais aqui. Vamos começar a dar um jeito nessa carinha, meu Deus do céu, vamos arrumar, olha isso que estado, vamos lá comigo. Primeiro passo aí, vou estar limpando a pele, usando um algodão e um tônico, né, pra ajudar a fechar os poros, aquela coisa de sempre que eu sempre faço. Eu já mostrei aqui pra vocês como fazer uma pele bonita, inclusive. E aí, né, vamos dar aquela sopradinha pra secar. E agora eu vou vir com o hidratante, que é muito importante vocês hidratar a pele. Espalhe com o pincel Duo Fiber. E já vem com a sobrancelha feita, porque eu já tenho um tutorial aqui, então vocês olham lá. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui vai ser passar um corretivo amarelo pra tapar essas olheiras, né, meninas? Que ninguém merece, né? Sair com o crush por olheiras. Vou aplicando aí, depois eu vou esfumar com uma esponjinha. E eu uso a esponjinha da Belice, se alguém quiser saber a marca, né? Pra mim é a melhor, que tu molha, ela aumenta bastante o tamanho. E o reboco vai ser com a base da Ruby Rose. A minha cor é a L2. Também tem resenha dela aqui no canal, se vocês quiserem saber como ela se adapta na pele e tudo mais. Mas em questão de cobertura, pra mim ela é a melhor, assim, tipo, a mais barata, no caso. E vou espalhando aí com o pincel, né, Kabuki. Vou dando batidinhas pra ficar uma cobertura bem bonita, que eu quero uma pele bem feita, tá? O principal aqui é a pele. E aí eu vou dando batidinhas até que vai entrando aí a base na pele. E depois eu sempre gosto, depois de ter espalhado com o pincel Kabuki, de vir com a esponjinha por cima e dando batidinhas, porque ela penetra melhor na pele. Em seguida, eu vou vir com um corretivo mais claro e vou fazer aí os contornos, que no caso, na área da olheira, abaixo dos olhos,
no topo do nariz, no arco do cupido, no queixo e no centro da testa. E depois que eu faço essa marcação aí da iluminação com corretivo mais claro, eu venho de novo, né, gente, com a esponjinha, vou dando batidinhas, lá, até, né, ficar tudo aí como se não tivesse feito. No caso, tem que sumir o contorno, né, não pode a iluminação, o corretivo tem que ficar dentro da pele, tem que entrar na pele. E aí depois vamos selar isso tudo, né, pra não ter problema de na hora que vocês estiverem lá naquele beijo, né, meninas. Não sair a maquiagem, vocês vão passar vergonha, né? Então vamos selar bem essa pele pra não sair, se você suar também um pouquinho, não vai sair tão fácil. E agora vamos para o contorno, vou usar o bronze divino da Eudora, né? Você sabe que eu amo. E vou fazer aí o contorno, como eu sempre faço, com esse pincel chanfrado aí da Love Beauty. Vamos emagrecer esse rosto, né, menina? Senão a gente vai parecer um fantasma. Diminui o nariz, que ninguém merece também, né? Nariz grande. E vamos o quê? Vamos passar um blush pra dar, né, aquela carinha de saúde. E em seguida, iluminador. Gente, não popa no iluminador que deixa com aquela cara de rica, tipo, estou linda, maravilhosa. Adoro iluminador. E pra começar aí o olho, vou usar esse tom aí da paleta da Catharine Hill, esse marrom aí mais quente, com o pincel de esfumar da Vult. Depois eu uso a mesma cor do bronze divino, esfumo, né? Vou vir com o primer de sombras da paleta da Ruby Rose e já passo essa cor cintilante aí que eu mostrei pra vocês. E esfumo agora com uma cor mais escura só no canto externo e depois arrasto pro canto interno do olho. E vou esfumando como se não houvesse amanhã, troquei de pincel, iluminei abaixo da sobrancelha. Agora eu vou passar um pigmento pra dar aquele tchan e já vem logo aí com o pincel. Pincel não, com lápis branco, tô errando tudo aqui. Vem com lápis branco na linha d'água pra, né, aumentar o olhar, ficar com o olhar marcante, né, meninas? E rímel, passem bastante. Essa maquiagem é muito fácil, gente. Não tem delineado, não tem cílio postiço, então não tem desculpa que vocês não vão conseguir fazer. É aquela make, né, pra vocês arrasar com o boyzinho, com o crush, com o match do Tinder, não sei, enfim. Batom, gente, nude, claro. Escolhi um batom nude porque se vocês vão beijar, vocês não vão passar um batom vermelho, um batom roxo, um batom preto que vai dar merda. Então, né? Resultado aí da maquiagem foi esse, ó, meninas. Estamos arrasando aí, vamos arrasar com o boy. Fazer o boy se apaixonar já no primeiro encontro. Então era isso, um grande beijo e até a próxima. Tchau!